acha das pessoas que moram aqui por perto, da proximidade? Quais são as imagens que elas têm daqui do cemitério? Normal. Normal. Eu acho que para eles é normal porque já estão acostumados a conviver aqui, né? Sim, mas assim, para a senhora, sem ser a imagem de morte, de coisas que muitas pessoas pensam que o cemitério é ser coisa de sentimento de pavor, a senhora acha que... Quais são as memórias que ele realmente traz pra gente, assim, de certos amigos, entes queridos que tem aqui no, enterrado aqui no cemitério? Há memórias boas? Ah, muitas pessoas vêm aqui, né, pra visitar. Eles dizem que vêm visitar quem está morto aqui dentro, mas um certo mesmo quem está aqui dentro não está mais. Verdade. Porque quando a gente morre só fica só a matéria, né? Isso aí. Só a matéria porque... Quando a gente morre, o que é de Deus é devolvido para Deus, né? Verdade. Porque é o espírito que vai para Deus. Então, as pessoas vêm, visitam, ficam aqui, né? Pessoal, e eu acho assim, quem mora na proximidade não já está acostumado. Igual a gente que quando falou, vai trabalhar no cemitério, qualquer um fica apavorado, né? Mas eu vou fazer o que lá dentro. Mas depois que a gente vem para cá, a gente vê que não é nada que as pessoas dizem. É um lugar bom, eu trabalho aqui já vou fazer 5 anos, eu gosto. Gosto de trabalhar aqui. Parece ser tranquilo, né? Muito tranquilo. Você viu alguma coisa diferente? Não. Sei se é um abandono de cachorros que a gente viu ali. Não sei se é um abandono. As pessoas deixam o cachorro aqui, aí nem é tanto um abandono. A gente coloca para abandonar, mas a gente cuida dele. Aí nem fica tão abandonado, não. E à noite? Já e à noite, assim, a senhora já tem experiência de ver alguma coisa estranha? Não, dizendo assim, fantasma, porque eu sei que fantasmas não existem. Não, fantasma não existe e quem morre também não faz nada para ninguém. O problema é quem tá vivo. Mas há muito furto aqui no cemitério? Já teve, mas agora não tá tendo mais não. As pessoas vêm aqui para roubar os brontos, porque dá dinheiro. E não descobriram até hoje quem foi que veio, porque eles esperavam o cemitério fechar para pular ele para vir. Será que concordaria comigo que as memórias que eu posso dizer que o cemitério traz são memórias boas? Porque quando a gente vem aqui para visitar, a gente está visitando, a gente não lembra do dia da morte que a pessoa faleceu, mas sim dos momentos bons que a pessoa passou junto com a gente. É, porque quem morre só deixa saudade, né? Isso aí. Eles não sentem mais saudade porque eles estão no sono eterno, eles não estão sentindo mais nada, só deixa saudade. Então as pessoas vêm aqui visitar porque sentem saudade. Então a única maneira que tem deles poder vir, matar a saudade, é vir aqui e ver onde a pessoa que morreu está, né? É verdade. Muito obrigada pela atenção. Mais uma perguntinha. A senhora já... Desculpe a indiscrição. Já perdeu algum ente muito querido? Já perdi um sobrinho de 10 anos. Ele nasceu, ele era especial, ele não andava, não falava. Ele era aquela pessoa especial, né? Aí ele morreu com 10 anos. Vai fazer 6 meses que ele morreu. Bom, tem várias pessoas já que passaram. A gente tem forças, né? Porque no momento que a gente vem trabalhar aqui, a gente costuma ter forças, né? Igual ele, a gente já esperava, né? A qualquer momento que ele iria morrer. Então dele a gente só espera, mas assim, mãe, irmão, eu pessoas acho que mais... O mais surpreendente são as pessoas que a gente menos espera. É isso, é as pessoas que a gente menos espera. Essa experiência eu ainda não tive não, mas muitos que trabalham aqui já teve a experiência de da mãe morrer, irmão morreu e depois voltou pra cá. Quando a gente perde assim, alguém, uma pessoa, assim, um parente ou um amigo querido, a gente que trabalha aqui, quando a gente vem para trabalhar no dia seguinte, parece que o cemitério está maior do que ele já é. Parece que ele cresceu muito, né? Porque aqui fica saudade, mas depois a gente se acostuma. A senhora trabalha só nesse local aqui, nessa quadra ou nas outras? Não, todas eles. Aqui, lá em cima, naquele lá de cima, naquele que eles falam que lá é cemitério velho, que foi o primeiro cemitério a ser fundado. Todos os lugares. E esse sobrinho da senhora está enterrado numa dessas quadras? Tá, está enterrado ali em cima na gaveta. Quais são os sentimentos que a senhora tem quando a senhora passa por aí? Realmente são de saudade? Agora eu já acostumei. No início a gente sentia saudade. Era difícil um pouco chegar um pouco perto, mas agora então, a gente passa já se acostumou. Eu creio que as memórias são boas. São, as memórias são boas. Muito obrigada. É que ele descansou, né? Porque ele não vivia, ele vegetava. Isso é verdade. Eu tive uma experiência também. Muito obrigada pela senhora ter atendido o nosso atrapalhado um pouquinho sempre do senhor. Nada. Mas muito obrigada. A senhora está convidada para o conforto derivado.
curiosidade de ver os... Pareciam os berços, né? As covinhas dos nenéns. Quando eu tava descendo, assim, eu tava com a Gleice, foi legal, né, Gleice? Olha pra lá. Foi legal. Não vi. Ai, cara, ela me tirou a concentração. Não, foi legal, vi lá um monte de carrinho pra criança. E na hora que eu fui, teve uma certa parte lá que eu estava gravando, os mosquitinhos me atacando, foi estranho. Foi divertido também, né? Mas estava bem nojento, estava abafado, o tempo não estava agradando muito. É só isso. É. O que tem pra falar é que, pô, assim, as coisas mais engraçadas, pô, que todo mundo fala que o cemitério não é aquele pavor, aquele terror. Eu não sei, foi um muito tranquilo, apesar que nós fomos de dia. É, e sim, a gente falou com algumas pessoas, né? E as pessoas que quiseram falar foram muito tranquilas, foram bem legais, muito educadas. Tinha lá um senhor lá que não sabia falar direito, que me enrolou, mas conseguiu dar uma volta nele, ele falou direitinho. A gente deu certo assim que, pô, tinha muito mosquito atacando a gente lá, tava muito abafado, todo mundo de casaco praticamente, mas as experiências foram muito boas. Mas uma coisa assim que me deixou mais assustada foi as gavetas. Ai, gente, fiquei apavorada com as gavetas. Ai, tinha aquelas rodas de palha, eu não sei o que significa, tô querendo descobrir até hoje. Ah, o futuro era demais também. Nossa, a gente andava pra lá e pra cá e os mosquitos atrás e o zuzu entrou na vida. O cheiro tava terrível. É, aquelas flores, né? Tinha alguns cadáveres recentes lá, não sei contar os tarados que tinha lá em cima no canto do cemitério. Tinha, tinha. Eu tinha, uma coisa malucona que tinha lá em cima, lá, uma quadra do cemitério. Mas foi sinistro.